na criação do conselho, nós tomamos três decisões, é um tripé, que parecem decisões administrativas, mas foram decisões políticas muito importantes que nós tomamos, que eu vou citar aqui. Primeiro, decidimos já nascer grandes, quer dizer, como o nosso registro nacional, então decidimos ocupar o território nacional, ocupar geopoliticamente o país, para termos representação em todos os estados, mesmo naqueles em que a arrecadação não fosse suficiente para manter o conselho. Como tratar disso? Na própria lei, nós já criamos um instrumento que nós chamamos de fundo de apoio. Então, todos os CAU que não arrecadam o suficiente para se sustentar, recebem uma complementação, para a qual todos nós, o CAU Brasil e todos os CAU estaduais, contribuem. Todos nós colocamos lá um pouco de dinheiro, de cada RRT, cada anuidade, um pedacinho vai para esse fundo de apoio. Então, nós procuramos garantir a independência dos conselhos estaduais. Esse fundo de apoio garante isso. E o terceiro pé do tripé foi o set de serviços compartilhados que nós criamos, que concentra aqui em Brasília um parque de tecnologia de informação, inteligência geográfica, todo o suporte, tanto para a administração do CAU, nós temos que despesas, licitações, tudo que a gente tem que comprar é por licitação, contratação por concurso público, a parte administrativa, compras, passagens, diárias, essa coisa toda, controlado por softwares, né? E também para prestar serviço aos arquitetos, fazer os RRTs, anuidades, essas coisas todas, né? Então, é um sistema complexo e de bastante contemporâneo que nós montamos em Brasília e que atende ao CAU no Brasil inteiro. Então, o mesmo suporte tecnológico que São Paulo tem, o Acre tem. Nós socializamos os nossos meios de produção. Então, esse tripé que deu condições para que os nossos recursos parcos fossem suficientes para podermos desempenhar bem o nosso papel. E temos.